Corey Latana, back to net 7. Corey Latana, back to net 7. Não, é, mais É pra de demônio, pá, aquele negócio da morte. Sempre, falando das bruxas dos Estados Unidos é uma coisa, do México já é totalmente diferente. É, mesmo assim é uma festa, não é, não quer dizer que é do mal, é o pai de morte. Ah, diferente, velho. Heading to the podium, Ryan McDonald.